E os cuidados com a visão devem começar bem antes da idade escolar, nos primeiros meses de vida. É o que você vai ver no Outro Olhar de hoje. A produção é da Web Filhos. O exame oftalmológico da criança começa ao nascimento com o teste do reflexo vermelho, que é feito nos hospitais logo que a criança nasce pelo pediatra. E se ele observa alguma alteração, ele já encaminha para uma consulta completa com o oftalmologista. Entre 2 e 5 meses, a criança tem que começar a fixar e seguir os objetos. Então, um bebezinho lá com 3, 4 meses, que não olha para a mãe, não fixa a mãe quando a mãe... não segue a mãe quando a mãe sai de perto dela, ela pode estar tendo um atraso no desenvolvimento visual e é importante essa criança já passar com um oftalmologista. Em torno de 3 anos de idade, a maioria das crianças informa a acuidade visual, então ela consegue objetivamente, ela consegue falar o cachorrinho, aquilo é a borboleta, e a maioria das patologias que acometem a criança, como a ambliopia, por exemplo, só tem tratamento na infância, até mais ou menos 7 anos de idade. E, então, o diagnóstico precoce é crucial para um resultado visual bom, para a criança conseguir enxergar bem.